um conhecido me disse de como ele começou a ter a história de nossa isla, não. Antias, porque ele tinha um museu de aviação, que faz parte do local da Antias, Cabula, que me tem a história completa. Eu disse, ok, boa ideia, para mim também começar. Então, isso é alto, tá? Essa aqui estava a primeira coisa que eu tinha como história de Antias. Agora eu conheci o Duffy, Duffy contava-me de GM, de, ok, mas eu acho que eu tenho um book de história que na escolha. Me deu bom, mas gostei, mas eu participei com ele na 2016, uma exposição na Holanda, de Model Boat, Angela que corre a placa Model Boat, não sei o que, e eu participei com mais ou menos 8 gente, around the Europa. Ok, eu não ganhei o prêmio com ele, estava no primeiro dia, bom, vai o Holanda, Angela que vai de Expo. Depois eu digo, Duffy, boa ideia para me entregar essa bolsa. Mas é bonita, é notar algo de nós mesmos. De coração, não? Essa parte da história de Aruba. Duffy de comida bom. Depois eu digo, Duffy, você aqui, Kiko. Está bom se me baname, verdade. É notar, depois, o que está passando? Né? Duffy explica, o que está passando com ele? O London é uma boa ideia para donar ativo na Nacional de Aruba. É né? Bom, ouvi bom. É aquilo que mais me ama mesmo, só. Mas é não vai ver que tem futuro. O diabo vai. Então, algo que me tinha algum teatro da Ruby, viu? O que era para a história? Eternidade, que não se nada no passeio. Vou ligar de um caixa e até que era assim para a eternidade, amor de bicho. Então, mas é, me disse, ok, bom. Um dia me também a rua me tendo que ver, me digo Suzy, você me casar, por sempre puxa-me nessa aqui. Que tal nós vamos a rua? É um urge para nós. Então vou estar sossegar um pouco, também eu te vou pisar com nossos dois, tem aquilo. Eu estou em ensaiança, a mim na isla. Nossa, por lá fundo, o dia chega, vou por fim, vou ir para a obra aqui, me espero que você, o povo de Aruba, aprecie a obra. Mas tenho amor. Está algo também, três lunas mais ou menos passei, para ter então, o grande honor é entregar você a mensagem.